Catáter, catatera, qual é que é? Como é que é, pessoal? Está tudo bem? A minha lesão não está nada fácil de desaparecer. Entretanto, nas últimas semanas fiz mais uns exames para perceber melhor o que é que se passava com o meu pé. E o médico do Benfica disse-me que tinha o síndrome de Hanglund, acho que é assim que se pronuncia. O que basicamente na zona do calcanhar devia de ser um pouco redondo junto à inserção do tendão de Aquiles. E como o meu está um bocadinho deformado, ultimamente tinha-me vindo a picar muito tendão, daí as minhas dores. Não passava de uma simples inflamação. E tanto que tentei retomar a corrida várias vezes e nunca deu resultado. E então o doutor do Benfica, o doutor Daniel, recomendou-me vir falar com o doutor Manuel Sousa, um especialista de pés no Hospital da Luz, e chegámos à conclusão que era necessário haver uma intervenção cirúrgica. Em princípio será uma intervenção muito simples, pelo que me disseram, basta dois furinhos junto ao tendão de Aquiles e depois a máquina faz a raspagem do osso internamente, e por isso a recuperação não há de ser muito agressiva. Vamos ver como é que tudo se desenrola daqui para a frente, mas neste momento estou no Hospital da Luz e vou-vos mostrar um pouco do meu quarto, porque em princípio vou permanecer cá uma noite para recuperar e ter um acompanhamento dos médicos mais de perto. Por isso, muito simples, aqui a minha cama, com uma televisão muito fixe e a casa de banho ali ao fundo, pronto para a cirurgia. Depois é só vestir aqui uma meiazita, a bata e umas cuecas descartáveis. Com isto, despeço-me de vocês e já vos digo alguma coisa depois da cirurgia. Até já. A mim já está a comer. Já está feito, agora comer. E correu tudo bem, acho que o médico deu boas perspectivas do que foi feito. Foi uma cirurgia muito simples e sinto-me bem. Agora é recuperar e brevemente voltar aos treinos. Está tudo bem, sinto-me bem, já estou pronto para sair. Basta só tirar aqui o cateter. É cateter, cateter, cateter. Já tirei, já está pronto. Vamos para casa agora. Uhul!